Também quero um avião. Não, pá. Não, eu por mim dava um helicóptero. Não, o quê? Assim. Mantenham-se todos no interior da casa. Está bem. Oh, tá bem. Aí, alto te. Bicho, quem é aqui no avião? Era o teu pai, Fanny. Eu estava a pensar. Pai, era pai da Fanny. É o movimento. É o movimento? Qual movimento? Sei. Movimento. Faz, let's follow Fanny. Movimento sexy. Ontem vocês faz o quê? Depois de vir. Os fãs dela. Mas faz o quê? Para deixar de então não deste a volta, gajo. Bem, sabes que já deve estar aí a artilharia pesada. Sabia que eu estava ali. Eu hoje quero o sol. Eu quero a vida louca. Estás a ver estas coisas são giras que isto até se me emocionar. Agora a vossa Paula não posso. Estás a saber? Como sempre. Era na casa, caso se quiser. Estás a ver? Não, não sei. Não choraste, estás forte. Não verteste uma lágrima. Nenhuma, chorou. Onde é que está? Aí, altamente. Altamente. Mas olha, é muito giro. Oh, Carlos, só tens direito a avião se fizeres isto duas vezes. Quer jogar? Fazes agora o Big Brother VIP e depois fazes a Casa de Segredos VIP. E tal paus.